capitania do Porto Santo evoluiu muito lentamente e nunca atingiu um nível de prosperidade aceitável. Os primeiros relatos da época revelam um estado de penúria, grande estagnação e precariedade. As suas populações viviam em constante sobressalto, vítimas da pirataria que assolava a ilha. Nos primeiros séculos da sua história, os habitantes do Porto Santo passaram tempos de grande abandono, com repercussão nas suas formas de sobrevivência. Eu lembro-me do meu avô ter um moinho de mão, era chamado moinho de mão, em que ele moía o grão, não era o trigo, era a cevada, ele moía para o café, portanto, era aí que moía, ou estressoava o milho. Quando era para o trigo, esse ia para os moinhos de vento, e era engraçada a forma como o moleiro recolhia o trigo para moer. As casas, quando tinham trigo para a moagem, colocavam um pano numa janela ou no telhado, e o moleiro, quando passava, via que aquela casa tinha trigo para recolher. Então aí ia lá e levava para o moinho. Depois de moído, ele também é que fazia a distribuição pelas casas. Com a base da alimentação dos portosantenses assente nos cereais, o homem criou formas de transformar o grão e o seu melhor aproveitamento. Os moinhos, alcandurados nos lombos e nas encostas viradas ao norte e nordeste, constituíram um engenho necessário e uma paisagem singular que vai desaparecendo. O primeiro foi mandado construir pela Câmara Municipal. Foi uma construção que demorou quase 4 anos a ser concluída. Localizava-se no sítio das matas e era um moinho um pouco diferente daqueles que nós encontramos hoje vulgarmente na nossa paisagem. Portanto, é um moinho deste género, com um corpo único em pedra. Como nós podemos ver, este já não se encontra em pedra, portanto o seu restauro levou a algumas alterações e ele hoje no seu exterior já está revestido a argamassa. Mas era um moinho de corpo único, encimado por um teto em zinco. Neste moinho, a parte de baixo, portanto a parte do resto do chão, servia de armazém para guardar os cereais e os utensílios, as ações agrícolas. A parte de cima, então, tinha a estrutura de moagem. O teto, uma construção em zinco, era rotativo para aproveitar, portanto, com mais eficácia, a incidência do vento. Nós encontramos-nos junto ao moinho um pouco diferente da estrutura daquele que estivemos a observar. Portanto, este moinho é construído sobre uma estrutura de pedra, portanto, chamado pedestal. O pedestal que nós vemos aqui já está adulterado em relação, portanto, aos primeiros que foram aqui edificados. Posteriormente, assenta este corpo de madeira sobre o pedestal e há que referir que este corpo de madeira gira também para aproveitar a posição do vento. Nós podemos aqui ainda ver vestígios, portanto, desse sistema giratório. O teto é construído em chapa de zinco e são encimados por um catavento com uma figura alusiva aos galos ou então aos peixes. Há que referir que este tipo de construção é muito menos dispendiosa que a construção dos primeiros moinhos. Além dos primeiros serem moinhos de muito maior dimensão, o tipo de construção também encarecia muito a obra. E estes moinhos então já podem ser construídos por lavradores locais, porque as pessoas, portanto os lavradores, não eram pessoas muito abastadas. E daí a dificuldade e daí o interregno que houve entre a construção do primeiro moinho e o surgimento destes moinhos. No início do século XX,
há mesmo a descrição da existência de 30 e tal moinhos no Porto Santo. Foram uma imagem de marca da paisagem porto-santense. Hoje ainda podemos observar alguns exemplares. Uns estão recuperados, nós temos, por exemplo, os da Portela, que estão recuperados. Claro que, por vezes, a recuperação não é fiel, pronto, mas é uma forma de mantê-los vivos. Outros estão mesmo em vias de destruição e há que fazer algo para manter esta marca, este testemunho do nosso património, agora no presente e também para o futuro. Contrastando com as planícies douradas, um dos pontos turísticos e de grande interesse geológico e científico é o Pico de Ana Ferreira e a sua lenda. Na parte ocidental da ilha, com cerca de 283 metros, trata-se de um monumento de colunas prismáticas provocado por movimentos vulcânicos há cerca de 12 milhões de anos. O arrefecimento lento da lava provocou a forma prismática da pedra, que constitui uma referência nos geossítios do Porto Santo, de dia ou de noite, onde se destaca a beleza desta pedreira. Esta formação tem cerca de 12 milhões e meio de anos. Foi criada através de condições únicas e específicas de profundidade, arrefecimento de lava e a própria composição molecular. Esta lava é tão rara que chama-se mugiarite, que existe apenas no Havaí, aqui e também noutro planeta, em Marte. Imaginem. Estas colunas foram criadas com a força, a pressão. Consegue-se ver muito bem o movimento da lava a subir e a convergir no alto desta crista, a crista do Pico Ana Ferreira, que além do seu interesse geológico também tem muito para contar. Temos aqui a lenda da princesa ou bruxa Ana Ferreira. A parte histórica fala da filha bastarda do rei Dom João II. Este rei, para esconder o seu segredo, o escândalo da corte, decidiu mandar para cá a sua filha bastarda, onde tinha a sua riqueza, lavoura e pastoreio, e onde viveu durante muitos anos. Mas a população, que não sabia quem ela era, a comunidade local, com certeza já desconfiava de uma pessoa vir de fora, uma estranha, porque será que estava cá? Pensavam que afinal não era princesa, mas sim uma bruxa. Existem lendas da bruxa Ana Ferreira e julgamos que tem a ver com o facto de haver muitas grutas em redor. Quando o vento está numa direção específica, cria uns rumores, uns ruídos que com certeza anteriormente, antigamente, pareciam de outro mundo. Ao longo de gerações, de boca em boca, tradição oral, ficou sempre a história da Ana Ferreira. Mas aqui dentro, nesta antiga pedreira, podemos ver uma magia muito, muito importante, a magia da natureza. Da vegetação originária da ilha do Porto Santo, o dragoeiro é a espécie que ainda hoje mais recorda o período do povoamento. A maior parte das espécies existentes foram reintroduzidas, existindo alguns poucos velhos dragoeiros. Esta árvore, de grande valor estético e decorativo, deve o seu nome à cor da sua seiva, que oxida em contacto com o ar, denominada sangue de drago ou de dragão. Foi outrora uma árvore abundante para exploração como fármaco e para tinturaria. O dragoeiro é considerado uma árvore emblemática na ilha do Porto Santo, pela principal razão de que era uma planta de grande porte que existia em grande número na altura da sua descoberta, numa altitude não muito superior a 200 metros. Ela encontrava-se normalmente associada às florestas de dragoeiro, associadas às florestas de zambujeiro ou oliveira brava. E por essa razão ela tornou-se emblemática.
Apesar desta ser uma planta que existia em grande número na altura da sua descoberta, quando a colonização da ilha, ela foi intensamente explorada, principalmente pelo facto da sua seiva, de nome Sangue de Drago, ter grande interesse a sua utilização. Isto porquê? Porque quando se extrai a seiva do dragoeiro, ela é incolor e em contacto com o ar oxida, tornando-se vermelha, parecendo mesmo, ficando muito parecido a sangue. Aliás, o nome dragoeiro advém disto mesmo. Dragoeiro vem do termo grego dracaiano, que quer dizer dragão, e daí também o nome da espécie, Dracaena Draco. Esta seiva era assim, em contacto com o ar, como referi, fica vermelha e solidifica. Era depois reduzida a pó e usada em tinturarias para tingir tecidos, também utilizada em verniz para violinos, portanto, e era muito apreciada na Europa. Também, pelas referências que existem, ela tinha grande interesse medicinal. Ainda há descrição, devido ao grande porte que a planta pode adquirir, de ser usada também para canoas. O tronco consegue ter bastante, tem fibras que dão bastante resistência à árvore, suporta muito bem a árvore, e esta resistência, pelo que está descrito, teria sido utilizada para a construção de canoas e que levava cerca de 6 a 7 homens. Isto está descrito nas Ilhas dos Arcos, segundo Gaspar Frutuoso. Portanto, esta grande exploração da árvore levou a que ela se extinguisse, e hoje em dia não existe na ilha nenhuma planta no estado selvagem. Todas as que existem foram reintroduzidas. Poderá ter sido um incentivo à reintrodução desta planta novamente o facto dela de facto ter sido utilizada na toponímia, termos o sítio do Dragual, onde nos encontramos, termos o Ilhéu dos Dragoeiros, portanto, e estes aspectos terão talvez ajudado a que ela fosse utilizada tanto nos jardins particulares como em jardins públicos, não esquecendo que ela é uma planta de grande valor ornamental. E a comprovar que esta é de facto uma árvore emblemática para a ilha, temos o facto dela fazer parte das armas da cidade da Ilha do Porto Santo, em que temos lá figurado um dragoeiro verde, não é? Comprovando de facto a grande importância desta planta para a nossa ilha. A organização administrativa e de poder local no Porto Santo teve a sua particularidade especial, derivada de ser uma ilha inicialmente entregue aos donatários diretamente dependentes do reino. A primeira carta de doação ao primeiro donatário, Bartolomeu Postrelo, data de 1 de novembro de 1446. Até o domínio filipino, os donatários do Porto Santo foram todos descendentes de Bartolomeu Postrelo, gerindo a ilha como se fosse uma propriedade sua, ou abandonando-a à sua sorte. Depois da descoberta ou redescoberta feita pelos portugueses à ilha do Porto Santo, ela, a partir de 1446, começou a ter um sistema de governo, a começar pelos donatários, que foi o primeiro Bartolomeu Postrelo, e depois dos donatários, no reinado de Dom José, começam os governadores, até Dona Maria II, de cognome a Educadora. A seguir, há a grande reforma administrativa da época, em que Dona Maria II, por uma legislação feita por carta de lei de 25 de abril, decreto provisório 18 de julho, e decreto definitivo de 12 de setembro, tudo de 1835, o Porto Santo foi declarado um concelho e aí passa a ser governado por administradores. Antes, porém, teve dois provedores, mas por muito pouco tempo. Depois, com a entrada em vigor do Código Administrativo de 1936, começa o Porto Santo a ser governado por presidentes. O presidente da Câmara toma as rédeas e é a autoridade máxima do concelho, inclusivamente a autoridade policial máxima também. Os donatários para a Ilha do Porto Santo
não foram lá grande coisa para o povo porto-santense. Eram reis e senhores de todo o poder local, dando sua obediência ao reino, diretamente com o reino, e durante a sua época até à era filipina em Portugal, eles eram reis e senhores. Depois, com a entrada filipina, eles ficam subjugados a um governador-geral estabelecido na Ilha da Madeira e aí começam a pagar impostos, porque antes estavam isentos, nem impostos pagavam. E aí, então, permanece a pagar impostos até à entrada de um João IV, que antes era o Duque de Bragança, em 1640. Começa ainda a haver os donatários, mas aí nessa época eles começam com um poder quase absoluto, mas não bem absoluto, porque os impostos eles continuaram a pagar. Os governadores também não foram grande coisa para a ilha. Aqui posso mencionar um dos 13 governadores que teve o Porto Santo, Manuel Inácio de Avelar Brotero, que foi o mauzão e que depois, com a aclamação de Dona Maria II, a população fez um levantamento popular e ele teve que fugir inesperadamente para Lisboa. Acabam os governadores e começam os administradores. Os administradores também não temos muito que se lhe diga, mas alguns foram mais ou menos, ou talvez alguns mesmo bons, como em 1929, o presidente Carlos Pestana de Vasconcelos e administrador, acumulando as duas funções, foi nessa presidência que foi instalado o telégrafo no Porto Santo, a primeira comunicação mais sofisticada na época, assim como também toda a iluminação, a primeira iluminação da vila do Porto Santo. Aqui mesmo ao lado temos a casa da delegação do governo regional, ou seja, a administração pública local. E antes de haver delegados do governo regional no Porto Santo, começou após o 25 de Abril, mas antes também houve os delegados da República. Ou nessa função, nos anos 30 a 44, acumulava Joaquim Pinto Pinheiro, que foi presidente, administrador, delegado marítimo e presidente da antiga União Nacional e ainda presidente da Casa do Povo do Porto Santo. Acumulava todo o poder da ilha. Este lugar é o lugar que eu gosto de vir meditar, escrever e que gosto muitas vezes só de ouvir o som do mar. Neste silêncio, muitas vezes apetece escrever, por exemplo, um poema sobre o Porto Santo, como este. Uma ilha é lugar de chegada e de partida. Do alto pico do castelo, vejo as vinhas com cachos dourados, vejo picos de lampos bem molados. Os muros, rendilhados, abrigam vinhas nos areais. Para leste há casas de salão abandonadas, lugares que albergam recordações. No sul, dorme-se devagar no areal dourado. O mar vem espreiar-se mansinho. Numa ilha há sempre um desejo de partida. Há chegadas alegres dos viajantes turistas. E no encontro do adeus, há mágoas que ficam e se guardam no coração até à próxima visita.